Voltou no teu internet? Agora foi, não, botei não, mas foi? Tá. Mas agora tá indo. Deixa eu só ver. A pensa. Veja bem se tá passando. Percebeu isso? Tá correntinho. Naquele link que eu me mandei. Uhum. Aquele que eu mandei no zap, olha lá no zap. Essa. Juizinho, caralho, filha da puta! Seu fuleiro do caralho! Tu sai lá na casa do caralho pra fazer isso! Seu arrombado! Não, relaxa, não, não, calma. Bora, Riboge! Foi nada não! Riboge! Bota a mão na boca, filha da puta, Riboge! Porra! O cara tá dando na sua cara, caralho! Nada que não. Porra! Tá gravando. Tá gravando. Segurado aí, filho. Olha pra ti, João mesmo. É, aqui é o João. Ele me contava, Não, tá, quando chega, dá os pés. Esse aqui tava era lindo. Sai daqui. Pra frente, calor, porra! Não, eu tô quieto. Quem vai me bater, Pio? Sou torcedor. O juiz é laxar ruim, sai aqui pra fora de torcedor. Só chora, né? Chora, filho. Eu ia estar com revolta. Eu ia estar com revolta. Eu não posso.